12h17, você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, a gente vai trazer para você agora a apresentação do filé. Ontem nós trouxemos para você que está aí do outro lado a prisão dele, que foi em Roraima, ele que é um dos suspeitos da morte do policial militar Sérgio Portilho, que foi morto no início de maio. É destaque de polícia que a gente vai trazer para você aqui na tela, porque o Juscelio Paiva foi lá acompanhar e vai trazer as informações para a gente. Fala, Juscelio. Pois é, Marcela Asma, esse aí é o Bruno Medeiros Mota, conhecido como Filé. Não teve medo de mostrar o rosto, não. Mas segundo apontou a Polícia Civil, ele é o principal suspeito aí da morte do soldado da Polícia Militar, Paulo Sérgio Portilho, pois, como nós bem lembramos aí, né, o policial foi encontrado enterrado na área de invasão Buritis Alverde, lá no Nova Cidade, no fim do mês passado. E o Filé foi preso nesse fim de semana, como nós também mostramos na programação de ontem, do Agora, lá em Caracaraí, em Roraima, numa ação conjunta aí das Forças Policiais de Roraima e também da Polícia Civil do Amazonas. Quem vai passar mais detalhes é o delegado Juan Valério, que está à frente desse caso desde o início. Delegado, das 15 pessoas apontadas pela Polícia Civil como participantes desse assassinato do PM, o Filé é o principal envolvido aí na morte. Qual é a participação dele, doutor? É, exatamente, o Filé. O Filé é o principal envolvido em toda essa execução que ocorreu aí de favor do soldado Portilho. Essa ação foi exitosa, né, através da parceria realizada entre a Delegacia de Homicídios e a DICAP de Roraima, né, na qual nós passamos todos os dados de inteligência, os colegas nos deram todo o apoio logístico e operacional para que essa prisão ocorresse. Ele estava escondido no município de Caracaraí, né, já... Informação essa que já vai ao encontro de tudo que tínhamos levantado, de que a própria facção criminosa jurou eles de morte, né? Eles estão ameaçados aí, até em função de toda a polêmica que gerou em torno da execução do soldado Portilho, né? Que essa facção criminosa acabou tendo várias perdas financeiras, né? Com ocorrido naquela área. O Filé, eu reputo mais importante a prisão dele, porque ele era o gerente do tráfico, a pessoa que ficava diretamente ali na invasão. Ele tinha um domínio de toda a situação, bem como dos seus soldados, era a pessoa que ficava diretamente ligada a eles e a pessoa que poderia, inclusive, ter evitado aquela execução, porque ele sabia, sim, que era um policial militar, estava fardado, estava armado, né? Ele tinha uma camisa com o emblema da Polícia Militar. No entanto, além de mandar os seus soldados executarem, dividir as tarefas desde execução e ocultação do cadáver, ele também participa ativamente, porque ele também esfaqueou ali o soldado Portilho. E contactou o Gigante, que é o traficante que estaria acima dele, né, pedindo sua anuência e informando também da execução. Ele confirma também que lhe foi passada a determinação de ameaçar os moradores da área para que nenhuma informação fosse repassada para a polícia, porque senão eles poderiam ser mortos, assim como ocorreu com o soldado, ou ter suas casas queimadas, que também vai em conta de tudo que a Delegacia de Homicídios e o DRCO levantaram, de que aquele incêndio foi criminoso, mas quem foram os autores daquele incêndio foram os próprios membros dessa facção criminosa. O Filé estava foragido já no estado de Roraima, justamente porque ele já queria se filiar a outra facção que lá atua, que seria o PCC, porque aqui ele não teria mais como permanecer na FDN. O Filé, segundo a polícia, ele é natural, né, de Boa Vista, também no estado de Roraima. Agora, hoje, Márcia, já completa aí, né, vai fazer um mês do desaparecimento do policial que foi encontrado no dia 30 de maio, lá na invasão. E das 15 pessoas apontadas pela polícia, 11 já foram capturadas, sendo que 3 deles são adolescentes e ainda faltam 3. Inclusive, 2 deles são considerados de alta periculosidade, que é o caso do Fábio Barbosa de Souza, que é o índio, que também tem envolvimento na morte, né, do cantor Melvino de Jesus Júnior, que foi assassinado lá no município de Codajás, além também do Gigante, que é apontado como o líder do tráfico lá na invasão, e do William Paiva, que é conhecido como Sorriso. Delegado, como é que está aí a procura por esses foragidos? Bem, nossa procura continua intensa, nós continuamos nas análises de inteligência, juntamente com outros departamentos da Polícia Civil, com a Polícia Militar também, destaco aqui o DRCO e a PM2, e bem como contato com outros estados também. Nós estamos fechando todas as possibilidades de fuga, inclusive o que corrobora isso é uma prisão dos 11 envolvidos, tanto pela Delegacia de Homicídio em parceria com o DRCO, Polícia Militar, Batalhão Ambiental, inclusive outros estados, como é o caso agora da DICAP, né, que foi uma prisão exitosa aí do principal envolvido, né, que, como eu repito, seria a pessoa que poderia ter evitado toda essa situação, mas foi quem, na verdade, deu a ordem de comando ali para que ocorresse a execução.
Muito obrigado ao delegado Juan Valério. E ele falou agora há pouco aqui o filé, e o que ele alegou foi o seguinte, Marcelo Asmar, que mataram para se proteger, porque, segundo eles, o policial teria chegado armado, mas é realmente o que ele alega, né, como defesa, uma coisa aí que não bate com a investigação da polícia, da forma brutal como o soldado foi morto. Depois que nós identificamos ele, que ele era polícia, já, os caras tinham já... Só depois de matar que vocês identificaram? Foi isso. Mas por que vocês resolveram pegar ele se ele foi lá só puxar um terreno? Tentamos se proteger, porque ele foi armado no local, tá, 10 horas da noite. Sabe que ele ia fazer alguma coisa com nós. Subiu lá na boca, lá na favela. O filé vai responder pelo crime de homicídio qualificado e deve ser encaminhado a um presídio aqui da capital. Eu volto com você ao estúdio. Eles estão dizendo aqui, só para você que tem do outro lado, que eles agrediram o policial porque ele chegou armado até a comunidade e eles ficaram com medo do policial fazer alguma coisa com eles. Onde é que um policial vai sozinho, numa área vermelha, armado com a intenção de fazer alguma coisa contra um monte de traficante, um monte de gente envolvida com o tráfico de drogas, numa área vermelha que era o Buritizal? Isso é conversa para boi dormir, ninguém vai acreditar nisso. E pior, se quisessem só executar o policial, ele foi morto com requintes de crueldade, ele foi torturado antes de ser morto. Então não existe esse negócio, não existe essa história de que eles ficaram com medo de serem atacados pelo policial militar, não. A vítima dessa história toda foi o policial militar e pronto. A gente segue com a nossa ronda policial do programa da Comunidade e traz agora a prisão de um homem e a apreensão de dois menores de idade. Eles estavam tentando roubar um micro-ônibus na zona leste da capital. Uma arma também foi apreendida com eles. Quem traz os detalhes pra gente aqui na tela é o Bruno. Bruno Fonseca. Pois é, Márcia. Ontem, por volta das 9 da noite, a polícia em patrulhamento na Alameda Cosme Ferreira se deparou com populares que informaram que num ônibus executivo dali a Zumbi, Grande Vitória, tinha alguns infratores cometendo assalto naquele exato momento. A equipe da Rocam abordou o ônibus e encontrou com William Barroso Picanço, vulgo Maroto, uma arma de calibre 36, com 3 munições intactas. Com William, 2 infratores ainda, né, 2 menores de idade, estavam juntos ali cometendo assaltos. Eles foram encaminhados ao 9º DIP e com certeza eles vão pagar pelo que eles fizeram, né? Nada foi levado e a polícia aí, né, tá fazendo um bom trabalho, colocando atrás das grades essas pessoas que fazem assaltos nos ônibus da capital. Bruno Fonseca, parou agora. Uma vez menor envolvido no crime junto com adulto. 2 menores e 1 adulto preso e 2 menores apreendidos. É preciso rever todas essas circunstâncias em que o menor se coloca dentro de uma cena de crime. Tem menor que sabe claramente o que está fazendo? Tem menor que sabe escolher quem é o gestor do Poder Executivo e do Poder Legislativo? Com 16 anos você pode ir para a urna e escolher em quem você vai votar? E aí não sabe escolher o que é o bem, o que é o mal? O que é o ruim, o que é o bom? Ah, fala sério, o menor precisa ser tratado de forma diferente. Enquanto o menor estiver sendo tratado com todas essas mordomias, desculpa, não vou dizer mordomia não, com todo esse privilégio que é tratado, né, o menor vai estar assim, olha, envolvido em crime, matando gente e recebendo só uma infração, um ato infracional, pagando aí só por um ato infracional uma medida socioeducativa. Não dá, assim não dá. 12:26, um homem conhecido como Peixe foi morto com 3 tiros e facadas também lá no Petrópolis, zona sul de Manaus. Quem traz as informações pra gente, que fez a ronda policial hoje cedo na cidade, foi o Bruno Fonseca, que é ele que traz os detalhes desse crime lá em Petrópolis, aqui na tela. Bruno. Pois é, Márcia, o crime aconteceu ontem por volta das 6 da noite aqui na escola Ana Braga Mota, na rua Amazonas, no Petrópolis, na zona sul da capital. Fabrício dos Santos, de 23 anos, ele tinha recebido uma ligação de uma pessoa para se encontrar com ela aqui na escola. A gente pode ver aí nas imagens de Maurício Martins que a escola, ela é bem ampla, é grande e parte dela está abandonada. Márcia, nesse horário das 6 da noite, um homem chegou ao encontro de Fabrício. A gente está vendo até aí, nesse momento, uma parte da roupa dele, do traje dele, cheia de sangue. Foi nesse momento que ele levou golpes de faca. Ao tentar fugir, ele veio até aqui, mas a gente pode ver, tentar fugir ali de perto daquele poste, a gente chega até aqui, ó, a frente de outra área abandonada. E a gente vê aqui, ó, as marcas de sangue,
de Fabrício. Aqui, ó. Foi aqui que ele levou vários tiros. De acordo com a polícia, Fabrício, ele era envolvido com drogas. Não se sabe se ele traficava, se ele estava devendo. A gente também conversou aí com a polícia e a polícia informou que o pai dele disse que Fabrício, ele era usuário de drogas desde os 10 anos de idade e veio a falecer com 23 anos. Ele tentou se esconder aqui, ó, Márcio, nessa área da escola que é abandonada. Aqui, ó. Mas ele não chegou a entrar. Ele foi morto logo ali na frente, como a gente tá vendo aqui, né, as marcas de sangue. Esse caso vai ser investigado pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. Fica o alerta também aqui nessa área abandonada da escola. Bruno Fonseca, para o Agora. Obrigada, Bruno Fonseca. Você acompanhou mais uma denúncia aí, mais uma notícia de polícia do Bruno Fonseca. A gente tá encerrando o programa, mas antes de encerrar, pelo amor de Deus, coloca a foto pra mim, gente. Coloca aquela foto. Vai, põe a foto aí que eu tô olhando aqui no retorno. Olha, mamãe. Nazaré e Felipe, meus primos prediletos. Meus primos prediletos. Porque se eu não disser que são meus primos prediletos, eles vão me tirar do grupinho. A Nazaré, minha prima, e Felipe, meu primo. Duas pessoas maravilhosas, comida de primeira na casa dele, ninguém passa necessidade. Um grande beijo. São meus primos prediletos. Meu Deus, eu tive que dizer, né, gente? Porque senão ela me tirava do grupinho lá do WhatsApp. Por falar em comida, lanche, tal, café, bolo da vovó Tereza, ligação vem lá do Tancredo Neves. Não diga alô, diga bolo da vovó Tereza. Atenção, alô. Bolo da vovó Tereza. Oxa, mano, tu liga aqui só pra cá. Tu liga aqui só. Quando a gente consegue falar contigo, tu diz, bolo da vovó Tereza. Não comeu não ainda. Vamos tentar de novo. Atenção. Então não fique nervosa, não. Põe pra fora. Vai lá, tudo. Põe essa alegria toda pra fora. Atenção. Alô. Oi. Bolo da vovó Tereza. Fala com a nossa produção. Bolo da vovó Tereza. Uhul. Bolo da vovó Tereza. Uhul, tá ótimo. Fala com a produção. 12 horas e 30 minutos. É nessa hora que eu termino o programa da comunidade. Um beijo pra você. Até amanhã.